É muito interessante, né? Acho que é uma homenagem às mulheres que são muitas torcedoras do Coxa, né? Acho bem válido o Coxa estar fazendo isso pelas nossas torcedoras, né? É muito emocionante. Para mim é a primeira vez que eu venho aqui, né? E depois que eu fui convidada, nem acreditava, né? E até chegar o momento, né? Então, para mim tá muito, muito gostoso, tá emocionante mesmo. Estou feliz, feliz. Olha, não tenho, tenho muito a agradecer ao Curitiba por todos os anos que eu torço para ele e sempre acompanhando o Curitiba em todas as partes que eu vou. Quando o Curitiba caiu, fui a Joinville nos jogos lá e me sinto em casa, minha segunda casa. Eu comecei a ligar pra todo mundo, você não vai acreditar, eu ganhei, não sei o que. Eu tenho muito amor pelo Coxa.